Quem é que é a bruxa má? Sou eu? A Sofia foi-se embora por tua causa. Ela é a causa de todos os males. Tudo o que ela souber do Narciso é bom para se proteger quando precisar. E até o próprio filho começa a desconfiar. O que é que estás a ver, mano? Cofres bancários? Narcisa prepara o próximo golpe e a vítima chama-se Tó. Já tenho o dinheiro. E quando é que eu ponho a mão na massa? Hoje à noite, na SIC, Rainha das Flores, só se vive duas vezes.